Três. Caríssimos paroquianos desta amada paróquia de Porteiras, se aproxima o mês de maio, o mês de Maria, o mês de alegria tão caro ao nosso povo. Este ano iremos praticamente seguir o estilo, o modo como fizemos o ano passado, ou seja, em 2020. Faremos novamente em 2021. Vamos vivenciar este mês de maio com muita fé, com muita dedicação, com muita oração familiar. E faremos do seguinte modo: às 6 horas, a alvorada festiva; ao meio-dia, a meditação dos mistérios do Rosário; e às 5 horas da tarde, sairemos com a imagem de Nossa Senhora sobre um carro andor, passando pelas ruas, e as famílias nas suas portas coloquem flores, imagens de Nossa Senhora, velas, como você possa sinalizar a passagem da imagem de Nossa Senhora, fazendo suas orações e depositando a sua oferta para a paróquia, para Nossa Senhora, para os trabalhos da nossa amada e bela igreja paroquial de Porteiras. Então, no dia 1º de maio, no próximo sábado, já daremos início a esta programação. Praticamente as mesmas ruas do ano passado, vamos fazer o mesmo sistema. E, finalmente, cada qual a seu modo participa. Durante a semana, nós podemos flexibilizar, como já está no decreto do senhor governador e do bispo, para uma participação de uma porcentagem de fiéis nas missas da semana. E no sábado e no domingo continua o lockdown. Poderá ser que haja mais flexibilidade. E no final do mês de maio, nós vamos fazer a linda coroação Nossa Senhora, ainda não uma coroação pública, mas uma coroação dentro da igreja, será transmitida para todos os filhos devotos de Maria, a Conceição, Nossa Senhora da Conceição Imaculada de Porteiras. Então, estamos já com o espírito bastante elevado, de alegria, de fé, para iniciarmos o lindo mês de maio em nossa terra. Obrigado a todos.